tem um osso saindo do seu braço. Eu estou bem, eu preciso ficar sentado. A ambulância está vindo. Aquele moço foi chamar. Está bem. O senhor está bem? Tem um osso saindo do seu braço. Quanto quer por essa camisa? Não se preocupa. Eu te dou a camisa. Olha, olha só esse osso. Amarre isso para mim. É só amarrar, amarre. Não, moço. Eu não me incomodo de ajudar as pessoas. É muito dinheiro. Pegue. Pegue. E faça de conta que não me viu, que eu já tinha ido. Tá, senhor. Ó, oh, você sabe que uma parte é minha, né? Você ainda tá com a sua camisa. Ué, mas a grana não foi por ela. Pode ser, mas eu é que fiquei sem camisa.